Olá pessoal, tudo bem? Iver aqui com vocês para mais uma videoaula, página 14, Learning Booster. E aqui no Learning Booster está falando sobre, tem dois textos que falam sobre algumas descobertas, né? Vamos ao texto A, que é o do Albert Einstein. No início do século XX, Albert Einstein revolucionou a maneira como cientistas pensam sobre o espaço e o tempo. Em sua teoria da relatividade especial, Einstein mostrou que o tempo e a duração não são tão absolutos como a experiência cotidiana sugere. Relógios em movimento funcionam mais devagar e objetos em movimento são mais curtos. Essas são apenas duas das propriedades incomuns do mundo de Einstein. Outra consequência da relatividade especial é a fórmula mais famosa de todas, E que é igual a mc ao quadrado, afirmando que duas grandezas físicas que os físicos definiram separadamente, a saber, energia e massa, são de fato equivalentes. Então, essa parte aí do Einstein. Vamos ao texto B aqui, que fala de Fleming, né, o quem descobriu a penicilina. Então, vamos lá. Tudo começou com o modo que se desenvolveu uma placa de cultura de estafilococos. Desde então, a descoberta da penicilina mudou o curso da medicina e permitiu aos médicos tratar doenças anteriormente graves e potencialmente fatais, como endocardite bacteriana, meningite, pneumonia pneumocócica, gonorreia e sífilis. A descoberta da penicilina. Sr. Alexander Fleming, um pesquisador escocês, é acreditado com a descoberta da penicilina em 1928. Na época, Fleming fazia experiências com o vírus de gripe no laboratório do Departamento de Inoculação do Hospital Santa Mary, em Londres. Então, essas são as informações. O que vocês irão fazer aqui? Tá vendo aqui, ó, excerto A? Esse daqui é o texto A, que é do Einstein. E o B é o do Fleming. Vocês irão colocar nome dos cientistas, muito fácil, a descoberta de cada um, a data deles e o que que eles trouxeram, o outcome, tá? É isso que vocês vão preencher aqui nessas linhas. Contudo, tá assim, ó, problemas do dia a dia. Então vão atrás lá, vão lá no, nos passos do artigo. E quais aqueles que você acredita, de acordo com o que eu li? Na verdade, não é sobre o que eu li, mas o que que vocês acreditam que as pessoas gostariam de se tornar um inventor em tempo integral? Trabalhar só com isso. Então, na letra A, B e C tem duas opções para cada uma que vocês irão marcar qual é a informação correta. Por exemplo, se demitir do seu trabalho imediatamente, não se demitir do seu trabalho ainda, encontrar um mentor, aprender tudo por conta própria, desenvolver aí um pensamento rápido, desenvolver thick skin, fazer scans, né, leituras rápidas, ou take rejection personality, ou rejeitar a sua personalidade, seria. Personagem. Seria isso, tá? Então vocês irão marcar aqui quais informações de acordo para ser um bom inventor, uma pessoa que faz descobertas, tá? É nesse sentido que vocês irão fazer esse exercício. O 2, bom, o 2 aqui, pessoal, ele é um texto grande, tá? Eu vou ler ele para vocês, para que vocês entendam o que que tá falando aqui do 2, que são dicas para você aí querer ser um inventor, tá? Então vamos lá. Começando aqui. Tornar-se um inventor em tempo integral exige comprometimento. A maioria das ideias, mesmo as ótimas, simplesmente não são lançadas no mercado tão rapidamente. Qualquer inventor lhe dirá que às vezes pode parecer que você está esperando, esperando. Mas acho que vale a pena. A alegria que sinto quando uma ideia que sonhei de fato ganha vida é incomparável. Felizmente, entre o advento de novos caminhos para o mercado, como o financiamento coletivo e a expansão de inovação aberta,
Tornar-se um inventor em tempo integral é mais fácil do que nunca. Viver o estilo de vida do licenciamento tem sido incrivelmente recompensador. Se você deseja, ser eu, siga essas etapas. Então vamos lá. Não deixe seu trabalho diário ainda. Primeiro você precisa entender que o desenvolvimento de produtos ocorre de forma relativamente lenta. O mais rápido que já vi produto lançado no mercado desde a concepção inicial foi de 6 meses. 2 anos é um prazo realista. 2. Encontre um mentor. Existem muitos recursos disponíveis para inventores e empresários. Você pode encontrar um rapidamente. A melhor coisa que você pode fazer é aprender com alguém que já passou por isso, ter alguém para responder às suas perguntas e ajudar a mantê-lo focado é inestimável. Considere ingressar em uma startup, principalmente se você for jovem. Aprendi mais sobre negócios durante os 2 anos que trabalhei na World of Wonder, em meados dos anos 80, do que em qualquer outra coisa. Como sempre tivemos falta de pessoal, pude participar de projetos que nunca teria conseguido de outra forma. Era como se eu fosse pago para aprender. Atenha-se a um ou dois setores em particular. O aperfeiçoamento em alguns setores permite que você desenvolva experiências e familiaridade quanto mais você souber sobre o setor, mais facilmente será capaz de identificar a oportunidade de inovação. E se você continuar enviando ideias para as mesmas pessoas, elas passarão a conhecê-lo e respeitá-lo como profissional. 5. Compreenda e aceite que o licenciamento é um jogo de números. Antes de se preparar para se tornar um funcionário em tempo integral, Mullen estudou os inventores profissionais que conheci e rapidamente observou que todos eles tinham vários negócios em andamento. 6. Desenvolver pela espécie. Você vai ouvir? Não. Na verdade, suas ideias serão rejeitadas repetidamente. Rejeição que recebi. Tudo isso quer dizer. Você deve aprender a não levar ao lado pessoal. Se você está empenhado em se tornar um profissional, é mais importante do que nunca encontrar uma maneira de manter sua criatividade e amor ao deslumbramento diante de adversidades. Seja persistente. Se você quer ser profissional, tem que ser capaz de abandonar uma ideia que não está dando certo e voltar rapidamente para a prancheta. Seu objetivo é testar suas ideias rapidamente e não deixá-las durar anos. É o que você tem que saber, tem que estar flexível à mudança, senão você vai ficar aí muitos anos e acaba não colocando nada em prática. E na verdade você tem que colocar em prática, porque se você esperar algo perfeito para colocar, você nunca vai conseguir. Mais ou menos isso daí o texto relata. Aqui no 3 fala assim, ó. Essas expressões que estão aqui no texto são tudo phrasal verbs, coisa que a gente já aprendeu lá atrás. Vocês irão colocar esses phrasal verbs com o significado deles aqui, ó. Keep something carefully. Manter algo cuidadosamente, não perder. Aonde eu vou encontrar isso? Já vou falando para vocês. Que vocês vão copiar a expressão que está em negrito, que é o phrasal verb, para cada um desses daqui, tá? Então, é bem simples de fazer, tá certinho já aí, é só pegar eles aqui e colocar para os seus significados. Aqui no Challenge Yourself, vocês vão responder, como sempre, voltado toda a unidade, de acordo com o contexto das linhas, dos caracteres. Então vocês vão ler todos aqui, marque a resposta correta. Qual que é a resposta correta? Muito muito tranquilo de fazer esse, tá? E o que é verdade sobre o phrasal verb na seguinte sentença do Thomas Edison? Então vocês vão marcar aqui. A 3. Qual mensagem o cartoon aqui está tentando nos mostrar? E aí vocês irão marcar
aqui também. Sitting here.